senhor José Tarajara Duarte Ferreira, diretor adjunto de integração de delegacias. Boa tarde a todos, todas. Dizer para vocês que sejam bem-vindos, né? E da importância de estarmos todos representados aqui, né? De todos os credos, de todas as igualdades e desigualdades, né? Enfim, bons negócios, sejam bem-vindos. Just me. Maybe I'll be all.